Salve, salve galera, mais um vídeo de Diogo Pantera, nós estamos juntos e vamos que vamos. Caramba, muito carro, velho. Muito carro. Deixa eu ver que horas tem. Caraca, 2 horas da tarde, muito carro. O objetivo, galera, é vocês ouvirem o som do escapamento original. Vamos ver se a gente consegue. Não vou nem falar, para poder vocês ouvir o escapamento. Acho que deu para escutar um pouquinho. Vamos fazer o retorno. Fizemos o retorno aqui, vamos botar a moto pra cantar mais um pouquinho. Vamos ver se tá livre. Tem um caminhãozão aqui, ó. A passagem pra ele. Caramba, é muito veículo. Nossa, como tá cheio aqui. Sem condições. Olha o giro alto. Aqui embaçou um pouquinho. Lá de lá tá passando um carro preto, bonitão. É uma BMW. Ixi, vai parar o trânsito. Valeu, galera. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Se não for inscrito, quiser se inscrever. Se não quiser também não tem problema. Valeu. Fui.